Bem, oi gente. Mano, eu tô muito feliz, sabe por quê? Vai saber por quê? Meu canal chegou a 40 inscritos. Oh, Nossa, muito obrigada, velho. Muito obrigada mesmo, gente. Então, gente, foi só isso, né? Por causa que eu nunca tinha visto esse lugar, né? Mas tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui!